Bem-vindos ao Pré-Calouro da OEA. Vamos a mais uma aula de literatura brasileira. Acompanhe comigo. Nós já vimos o quientismo, o barroco, o arcadismo e vimos a primeira parte do romantismo, aquela divisão em gerações, primeira, segunda, terceira gerações românticas. Hoje é a nossa segunda aula envolvendo o romantismo e vamos falar da vida e da obra de todos os poetas do período. Vamos conhecer a vida e a obra do Gonçalves de Magalhães. Olha uma curiosidade: de todos os poetas do romantismo, o de menor talento é o Magalhães, mas é talvez o mais cobrado nas provas de vestibulares porque ele inaugurou o movimento, foi o primeiro poeta. Portanto, o livro Suspiros Poéticos e Saudades é famosíssimo, não porque as pessoas conhecem os poemas ou sabem algum, algum trecho de qual, mas simplesmente pela fama histórica de ter dado início ao movimento. Dá para destacar no Gonçalves de Magalhães a poesia religiosa e a poesia indianista. É claro que ele também foi o primeiro a escrever poesia romântica sobre o índio. O livro A Confederação dos Tamoios é tido como o primeiro poema épico do romantismo. Há uma curiosidade a respeito do Magalhães é uma briga que ele travou com José de Alencar a respeito da obra Confederação dos Tamoios. O Alencar fez uma crítica à obra e ao autor. Disse que Magalhães não tinha talento para falar do índio brasileiro. O Magalhães não respondeu, mas sabe quem saiu em defesa do poeta? Foi Dom Pedro II. O Alencar aproveitou e disse nos jornais da época que o Dom Pedro II não entendia nem de política, quanto mais de literatura. Os anos passaram e as coisas foram se ajustando. O Magalhães realmente ficou meio esquecido, o Gonçalves Dias despontou como o poeta mais talentoso para exaltar o índio brasileiro e o Alencar virou marca registrada quando se fala de indianismo na literatura. Mas sabe que o Dom Pedro II encontrou uma maneira de se vingar. O maior sonho do Alencar era ser senador na época, mas quem dava, dava o aval para o camarada se candidatar ao Senado era o Dom Pedro II. Quando o nome do Alencar participou da lista daqueles que seriam candidatos ao Senado, o Dom Pedro II cortou o nome do Alencar. Bem, para efeito de prova de vestibular, interessa saber que o Magalhães escreveu Suspiros Poéticos e Saudades, escreveu A Confederação dos Tamoios e escreveu Antônio José ou Poeta e a Inquisição, uma tragédia, uma peça teatral. Naturalmente, é, para marcar que ele, além de introduzir o romantismo no Brasil, começou o teatro romântico. Vamos conhecer a vida e a obra do Antônio Gonçalves Dias. Ele é um poeta do Maranhão, nasceu em Caxias, mulato, filho de português e mestiça, fez direito em Coimbra e foi na época em que estava em Portugal que ele escreveu a famosa canção do exílio, que virou uma espécie de febre nacional dizem até. Foi o primeiro poema lido em Portugal, no Brasil e na França. Uma história interessante a respeito da vida particular do Gonçalves Dias foi a paixão pela Ana Amélia. Ele, mulato, e ela branca de família tradicional e portuguesa. Na época do namoro, não houve nenhuma reação. Mas quando ele pediu formalmente a mão da Ana Mélia, a família não apenas negou, mas também mandou a Ana Amélia para Portugal. Para evitar aquele famoso casamento forçado. E lá a família tratou de arranjar um marido para Ana Amélia, ela se casou. O Gonçalves Dias, naquela época, falta de notícias, a distância também, e o Gonçalves Dias, sem saber direito o que se passava, terminou também casando-se aqui no Brasil. Olha o que ocorreu. Ana Amélia tomou uma decisão muito importante lá na Europa, lá em Portugal, abandonar o marido. E voltar para o Brasil para finalmente unir-se ao Gonçalves Dias. Mas quando ela voltou, o poeta já estava casado e naturalmente não havia mais como os dois se aproximarem. Bem, a esposa do Gonçalves Dias, sabendo que aquele caso de amor era notório, popular, todo mundo sabia da paixão dos dois, ela resolveu colaborar. Adivinha o que ela fez? Morreu. Mas quando Gonçalves Dias ficou viúvo, Todo mundo apostando que agora o famo a famosa aproximação ia acontecer, veio uma notícia que entristeceu todo mundo. Antônio Gonçalves Dias foi o primeiro poeta do romantismo a pegar a tuberculose. Ele era tão famoso na época que o governo brasileiro fez uma proposta ao poeta. Ele poderia escolher qualquer lugar do mundo que o governo financiaria a tentativa de cura à doença. Ele não titubeou, pediu para ir à França e lá, quando fizeram todos os exames, a única pergunta que os médicos conseguiram fazer para o poeta: Você quer morrer onde? Ele disse, quero voltar para o Brasil, quero morrer na minha terra natal. Então o poeta era tão famoso que uma espécie de navio hospital, o navio Ville de Bologna, foi equipado só para trazer o poeta ao Brasil. Não sei se economizaram ou se o navio, o navio estava muito velho, mas a verdade é que o navio naufragou já muito perto de São Luís do Maranhão, numa distância tão próxima da terra que todos se salvaram, menos o Antônio Gonçalves Dias, que morreu afogado. Bom, não vai chorar nem nada, mas essa é a história particular do poeta. E essa história teve influência sobre a sua poesia. Em que sentido? Quando se sentiu rejeitado pela família da Ana Amélia, ele tanto escreveu poesias lírico-amorosas, falando dessa paixão, um dos poemas tradicionais, e ainda uma vez a Deus, mas também resolveu exaltar o índio, porque entre os negros, os índios e os portugueses, ele então se considerava defensor dos índios, originário dos índios. E nasceu então a famosa poesia indianista. Olha, na sua literatura dá para enxergar famosos poemas que exaltam o índio. É o caso do Ijuca Pirama, talvez o mais famoso de todos, Canto do Guerreiro, Canção do Tamoio e Marabá. É hora de conhecer as obras do Gonçalves Dias. Olha, as obras com os nomes oficiais dificilmente aparecem em prova de vestibular. É mais comum que eles cobrem o título dos poemas. Mas olhe a relação dos livros, Primeiros Cantos, Segundos Cantos, Cestilha de Frentão, Últimos Cantos e Os Chimbiras, a última obra incompleta. A história mais empolgante que o Gonçalves Dias narrou foi Ijuca Pirama, a história de um índio que na hora de entrar na fogueira, era uma tradição entre os índios, aquele que perdia uma batalha ia morrer numa fogueira, era uma espécie de cena de canibalismo, não para encher a barriga, mas... O índio tinha tanta coragem que entrava na fogueira com o peito erguido, altivo, sem pedir perdão. Pois é, esse índio então ajoelhou-se diante de uma tribo inteira, chorou, pediu perdão, contou uma história dizendo que o pai era cego e precisava dele. A tribo então o perdoou, mas deu a ele o nome de covarde. Bem, quando o pai descobriu toda aquela história, trouxe o filho de volta à tribo inimiga, e preparar então uma espécie de batalha para provar que aquele índio não era covarde. Assim um desafio desigual: de um lado dez guerreiros, do outro lado apenas o índio que chorou na frente de todos. E aí quando a luta começou, claro o pai é cego, não dá conta de ver ou perceber o que está acontecendo. Mas foram poucos minutos, o autor não exagera, o índio provou que morreria realmente lutando. O cacique mandou suspender a luta. E declarou-o herói. Não era medroso, tinha realmente coragem de morrer. Essa história é contada por meio da poesia, é um poema épico, é um poema em que o herói é transformado, que o índio né, é transformado em herói. Vamos conhecer a vida e a obra do Álvares de Azevedo, poeta mais representativo do mal do século na nossa literatura. Talento precoce. Com 19 anos, ele já fazia poesia e, acredite, não era poesia adolescente ou infantil. A linguagem era adulta. Com 17 anos, ele se matriculou no curso de Direito em São Paulo. Com 19, pegou tuberculose. Mas, acredite, essa coisa da morte já vinha sendo anunciada antes dos 19. O poeta já estava contaminado com aquele ideário do mal do século que ele herdou do Lord Byron lá da Inglaterra. Olha uma, uma estrofe de um poema que ele compôs nesse período de vida. Que sol, que céu azul, que doce nalva, a natureza mais louçã. Não me batera tanto amor no peito se eu morresse amanhã. Veja como o ideário do poeta era ficar feliz se morresse logo depois. O sonho e a evasão, então, são marcas registradas na poesia do Álvaro de Azevedo. Olhe mais um trechinho de um poema. Pois. Beijarei a verdade santa e nua, verei cristalizar-se o sonho amigo. Ó oh, minha virgem dos errantes sonhos, filha do céu, eu vou amar contigo. Veja que até a poesia lírico-amorosa é feita sob a ótica do sonho, né? Sob a ótica da irrealidade. Antes de morrer, o Álvaro de Azevedo compôs um poema que era uma espécie de despedida. Olhe como ele encerra a poesia. Descansem o meu leito solitário, na floresta dos homens esquecida. A sombra de uma cruz, escrevam nela. Foi poeta, sonhou e amou na vida. O amor que transparece na poesia do Álvaro de Azevedo é sempre o amor idealizado, aquele que existe apenas na imaginação do autor. Olhe o que ele diz. Se uma lágrima as pálpebras me inunda, se um suspiro nos seios treme ainda, é pela virgem que sonhei, que nunca aos lábios me encostou a face linda. O Álvaro de Azevedo não fez apenas poesia. Ele também escreveu um livro muito interessante, um livro de contos chamado Noite na Taverna. É um livro de contos em que jovens de vida boêmia né, estão num bar ou num prostíbulo. Normalmente envolvido com mulheres ou embriagados, numa espécie de orgia e de prostituição. Por conta das histórias que ele narra nesse livro, muita gente faz uma ideia errada da vida do poeta. Muita gente pensa que ele era ébrio, que ele era boêmio, que ele se envolvia com mulheres e com outras, com outras coisas. Mas não é verdade. O poeta era tímido, vivia de casa para a faculdade, da faculdade para a casa. E todas essas coisas que ele colocava no papel eram apenas fruto da imaginação. Vamos conhecer um pouco da vida e da obra do Fagundes Varela. Com 18 anos ele já estava matriculado na Faculdade de Direito de São Paulo. Com 21 anos conhece uma artista de circo de nome Alice e desse envolvimento nasce o filho Emiliano. Acredite, com o nascimento do filho, o poeta ameaçou mudar de vida, levar os estudos a sério e até trabalhar. Mas o Emiliano morreu com três meses de idade e aí surgiu para a literatura o Fagundes Varela que conhecemos hoje. Não levou mais estudo a sério, nunca pensou em trabalhar e, naturalmente, levou uma vida boêmia. Dizem até que andando de cidade em cidade, às vezes de fazenda em fazenda, Dizem que foi talvez o primeiro andarilho do Brasil. Vamos ver um trechinho do poema Cântico do Calvário que o imortalizou. Eras na vida a pomba predileta, que sobre o um mar de angústias conduzia o ramo da esperança. Eras a estrela que entre as névoas do inverno cintilava, apontando o caminho ao pegureiro. Eras a messe de um dourado estio. Eras o idílio de um amor sublime. Olha, particularidade desse trecho que você acabou de ouvir do Fagundes Varela. Os versos são brancos, bem interessante. Portanto, um poeta que desabafou, colocou no papel toda a angústia que sentia em função da morte do filho, e é a melhor elegia da nossa literatura. Elegia é o poema dedicado a quem morre. Sabe o que dá para perceber na poesia do Fagundes Varela? É um certo apego à natureza. Olhe só este poeminha que ele fez. Por tudo que o céu revela, por tudo que a terra dá, eu te juro que minha alma, dito a alma escrava está. Guarda contigo esse emblema da flor do maracujá. Em resumo, olhe quatro detalhes que você deve lembrar sobre o Fagundes Varela. Primeiro, a decadência física e moral. Segundo a morte do poeta aos 33 anos, isso faz dele o poeta que morreu com mais idade entre os poetas da segunda geração romântica. Uma obra densa e variada. Olhe como ele escreveu, deixou oito livros. E a obra máxima, Cantos e Fantasias, de 1865, é dentro desta obra que está o famoso poema Cântico do Calvário. Olha, o poeta mais simples, mais ingênuo. De linguagem mais popular e por isso mesmo, talvez o mais querido da segunda geração romântica, é o Casimiro de Abreu. Eu acho que muita gente tem na cabeça essa primeira estrofe do poema Meus Oito Anos. Oh, que saudades que eu tenho da aurora de minha vida, da minha infância querida que os anos não trazem mais. Que amor, que sonhos, que flores, naquelas tardes fagueiras, à sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. Percebeu como realmente a linguagem do Casimiro de Abreu é bem simples? Agora é interessante, no modernismo, o Oswaldo de Andrade fez um poema, paródia, também com o nome de Meus Oito Anos. Aí eu quero que você ouça, porque é interessante comparar a linguagem dos dois poetas, um do romantismo, o outro do modernismo. Oh, que saudades que eu tenho da aurora de minha vida, das horas de minha infância que os anos não trazem mais naquele quintal de terra da rua de Santo Antônio, debaixo da bananeira, sem nenhum laranjais. Um poema que marcou a história do romantismo foi Amor e Medo. Por quê? Porque o poeta Casimiro de Abreu terminou confessando a relação que se dava entre os poetas e as mulheres. Vale a pena ouvir. Quando eu te fujo e me desvio cauto da luz de fogo que te cerca, ó bela Contigo dizes suspirando amores. Meu Deus, que gelo, que frieza aquela. Como te enganas, meu amor é chama que se alimenta no voraz segredo. E se te fujo é que te adoro louco. És bela, eu moço. Tens amor, eu medo. E acredite, Casimiro de Abril não aguentou e também fez a sua canção do exílio. Olhem, dizem que a Canção do Exílio do Gonçalves Dias é o poema mais imitado de toda a literatura brasileira. Vamos ouvir um trechinho da Canção do Exílio do Casimiro de Abreu? Se eu tenho de morrer na flor dos anos, meu Deus, não seja já. Eu quero ouvir na laranjeira, à tarde, cantar o sabiá. Meu Deus, eu sinto e tu bem vês que eu morro, respirando este ar. Faz que eu viva, Senhor, dá-me de novo os gozos do meu lar. O Junqueira Freire é o último poeta da segunda geração romântica. Ele é baiano, lá de Salvador, e com 19 anos ingressou na Ordem Beneditina, mas foi uma decepção. Na verdade, ele ingressou na religião mais por imposição da família. Era aquele sonho das famílias tradicionais do Brasil de querer ter um filho padre, né? E essa decepção religiosa fez o poeta abandonar o hábito e fazer um tipo de poesia muito especial, em que ele mistura religião e satanismo. Olhe, se você não conhece em profundidade a poesia do Junqueira Freire, dá até para confundir com a poesia do Álvaro de Azevedo, porque a morte passa a ser um dos temas prediletos. Vamos ver então essa declaração de amor à morte que ele fez. Amei-te sempre e pertencer-te quero, para sempre também amiga-morte. Quero o chão, quero a terra, esse elemento que não se sente dos vaivéns da sorte. Pense comigo: se você não leu isso antes, você tem tudo para pensar que se trata de um poema do Álvaro de Azevedo, já que o Álvares ficou como marca registrada dessa poesia que fala de morte, de sonho e de evasão. Castro Alves é com certeza um dos maiores poetas de toda a nossa literatura. E é o melhor representante da terceira geração romântica, aquela que já é de transição entre o romantismo e o realismo. Ele é da Bahia, ficou órfão de mãe muito cedo, a mãe morreu vítima de tuberculose, começou direito em Recife e, ali na faculdade, já ganhou duas famas, uma de poeta e a outra de conquistador. O auge dessa fama de conquistador foi quando ele se envolveu com a atriz portuguesa Eugênia Câmara. Ela vinha ao Brasil com certa constância, os dois se envolveram, e os jornais da época deram destaque a esse romance entre duas, duas personalidades, duas pessoas famosas. Uma das glórias que o Castro Alves teve em vida foi escrever a peça Gonzago, a Revolução de Minas, e vê-la representada, encenada com a Eugênia Câmara no papel de Marília. A peça conta uma história de amor que já contei aqui para você. É aquela história de amor entre o Tomás e Antônio Gonzaga, dirceu, e a Maria Doroteia, Marília, lá na época do Arcadismo. Depois do sucesso no teatro, as coisas não andaram bem para o poeta. Primeira, primeira desventura, ele se separou da Eugênia Câmara, dizem que por questões financeiras. Ele não trabalhava, vivia às custas da família. E quem financiava a aventura dos dois? Era o dinheiro da atriz. Quando o dinheiro acabou, ela voltou para Portugal para tentar refazer a sua vida de atriz, e aqui no Brasil, o poeta foi marcado por certa desventura. Na época, você não acredita, mas uma das diversões que os jovens tinham era caçar. Imagine, cidade de São Paulo, daquela época, sem cinema, sem televisão, sem jornal. Sem nada dos meios de comunicação que há é hoje, então uma das diversões era o teatro e quando não havia nenhuma peça na cidade, eles formavam grupos, embrenhavam-se naquelas selvas vizinhas para caçar. E numa, numa dessas caçadas, acidentalmente, o Castro Alves levou um tiro no tornozelo da perna esquerda. Olhe, por mais que ele fosse famoso e os médicos se empenhassem para salvar o poeta, ele foi para o Rio de Janeiro e não houve outra saída. Como ameaçava ter gangrena, os médicos tiveram que cortar a perna do poeta. Bem isso, você imagina o tanto que ele se debilitou, porque cortar a perna naquela época não era como hoje, não havia toda essa medicina avançada que nós conhecemos. E sabem que foi a gota d'água. O poeta definhou e pegou tuberculose e contava apenas 22 anos de idade. Como você já sabe, a tuberculose na época matava rapidamente. Castro Alves morreu com 24 anos de idade, isolou-se da sociedade, resolveu passar os últimos dias de vida lá em Curralinho, que era a sua cidade natal, hoje tem o nome de cidade de Castro Alves em homenagem a ele. E dizem que ali Perto de morrer, ele ainda conquistou umas duas ou três mulheres e só não se envolveu mais seriamente com elas por conta da doença. Percebe-se nitidamente duas características na poesia do Castro Alves. Uma delas é o lirismo erótico, bem avançado para os padrões da época. Sabe que a Igreja Católica fez uma campanha para que os pais não deixassem, principalmente as filhas, lerem Castro Alves. Porque era considerado um poeta imoral. Hoje, depois de tantos anos, não há nenhuma censura em relação ao que ele escreveu. Para mostrar esse lirismo erótico, vamos ouvir duas estrofes de um poema interessante chamado Boa Noite. Boa noite, Maria. Eu vou-me embora. A lua nas janelas bate em cheio. Boa noite, Maria. É tarde. É tarde. Não me apertes assim contra teu seio. Boa noite, e tu dizes, boa noite, mas não digas assim por entre beijos, mas não modigas descobrindo o peito, mar de amor onde vagam meus desejos. Você percebeu por que a poesia do Castro Alves foi censurada pela Igreja Católica na época do romantismo? Dizem que ele foi o primeiro poeta da nossa literatura a retratar a nudez da mulher, uma prova de que ele já estava naquela transição entre o romantismo e o realismo. Eu quero apresentar para você dois trechos de poemas. Um do Castro Alves, chamado Adeus de Tereza, e o outro com o mesmo título, O Adeus de Tereza, só que do Manuel Bandeira do modernismo. Vamos ouvir o poema do Castro Alves? A vez primeira que eu fitei Teresa, como as plantas que arrasta a correnteza, a valsa nos levou nos giros seus, e amamos juntos, e depois na sala, adeus. Eu disse-lhe a tremer com a fala, e ela, corando, murmurou-me adeus. A primeira vez que vi Tereza, achei que ela tinha pernas estúpidas, achei também que a cara parecia uma perna. Quando vi Tereza de novo, achei que os olhos eram muito mais velhos que o resto do corpo. Os olhos nasceram e ficaram dez anos esperando que o resto do corpo nascesse. Da terceira vez, não vi mais nada, os céus se misturaram com a terra. E o Espírito de Deus voltou a se mover sobre a face das águas. Importante para a prova de vestibular é que você tenha na cabeça as obras do Castro Alves, o nome oficial não aparece muito, mas principalmente os poemas famosos. As obras são Espumas Flutuantes, Gonzago, a Revolução de Minas, que é peça teatral, A Cachoeira de Paulo Afonso, é um poema, poema narrativo de né, anti-escravista, e Os Escravos, que é a obra máxima do poeta, por isso que ele foi apelidado. De o Poeta dos Escravos. E os poemas famosos, que muita gente conhece trecho de cor. Vozes da África, Navio Negreiro, Badeu de Tereza, Adormecida, Mocidade e Morte e O Livre América. A aula de hoje chegou ao fim, mas você sabe que no portal da UEAR no link Pré-Calor você tem todas as aulas anteriores de literatura. Acesse e veja desde o quinhentismo do Padre Anchieta até o romantismo do Castro Alves. Até a nossa próxima aula.